Vem! Vem! É verdade que minha gangue tem? Eu fiquei sabendo que minha gangue tem. A sua gangue tem? A sua tem? Vem! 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 Joga atenção! Tem drink! Quem sabe o quê? Radical Dre! E vem! Radical Dre! Ok, ok, minha gangue tem só! Masticando o trap, e vem, vem, vem no oh, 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 tem caralho, tem caralho, tem geral, vem, rimas em 3, 2, 1, rima, cumpre HP, zero no seu HP, tipo que foi bater, eu sei que eu vou matar você, você é um cara que é referência, Nordeste. Eu também sou referência pra lá, vamos se enfrentar e ver o que acontece. Sabe o que é que acontece? Uma referência faz sem cabeça. E não sou eu tô só pontuando pra que você não esqueça. Você esquecer, na verdade, peraí, eu sei que eu vou ter que lembrar. Já que você não vai precisar esquecer, porque o seu cérebro você nunca mais vai usar. Por isso que nesse freestyle agora você sabe que eu te bato. Isso é desacato, eu não sei, eu não sou, o meu cérebro sabe que eu te mato. Você tá falando muita besteira, tá vendo agora que agora tua rima não vibra. Você tá dizendo, mano, até de cabeça, se cabeça é freestyle, pode me chamar de Ita, então vou. Você quer falar, mano, de referência? Veja como é que eu sou todo início até o final. Eu sei que você vai perder a batalha, sei que você toma um pau, mas só que você já vai perder pra mim. Agora, mano, agora que você já vai ver. Você quer falar até de um acontecido? Isso acontece quando você enfrentar o HB. Não, peraí, se você é um ainda, eu tô com fogo na espada, meu pivete, sua cabeça eu vou cortar. Eu sou o cara que conduta na batalha, faz um root server, os pulsadores antes de rimar. Você tá entendendo? Tô pronto para arrancar seu crânio, então pense, repense. Quer falar de cabeça? Logo para o cearense. Mas só que não tô sem improvisar. Essa cabeça é grande e não tem conhecimento. Me desculpa, amigo, não serve de nada. Isso que eu vou bater, sabe nesse proceder. O cérebro já tá na minha coleira. Tonhão, o que é que eu faço com você? Nada, não faz nada, mas não consegue. Eu sou mais forte, Antônio, o cara que te bate na quebrada da sua terra norte. O meu cérebro tá sobre sua coleira. Aí, meu mano, pra mim você é um pivete. É a primeira vez que vocês vão ver um ser humano sendo controlado pelo próprio pet. Vai em 3, 2, 1, rima! Mas só que eu te mato na batalha. Essa rima com certeza eu já vi. Você fala da Norte a Sul, de Batuta e Jabaquara até Itacambi. Mas só que, mano, cê perdeu pra mim. Ha, na moral, parceiro, sem brincadeira. Tá adestrado, tu que parasse na coleira. Chamando, peraí, ele falou que me bateu lá em Itapevi. Você que é o meu pet. Eu tô tipo aquele que cê tá entendendo, tá sentindo meu pivete. Sei que você nem sequela. Ele quer falar sobre Itapevi, Antônio, que bate a tua linha amarela. Yeah, yeah. Mas agora tu já tá em declínio. Você quer falar até de linha, mano, que eu já tô na linha. Mas tu não pega a linha de raciocínio. Só que agora você vai perder pra mim. Agora, mano, eu vou do início ao fim. Na batalha você fala, foi de aquele que tu é aquele que apoia essa aqui pra mim. Fechou! Ah, meu bem! Sorry, o que? Até tu, gay! E isso, barulho pra batalha! Tá pegando fogo, bicho! 1-0 pra plateia, mano, que tá vivo aí, ó, graças a Deus. Agora você vai ter que voltar no MC, certo? Né? Então o nome agora. Mas agora vocês têm que votar nos MC agora, certo? Ah, chama pra isso. É isso, família, com vocês então. Barulho pra quem começou, barulho pra quem gostou das rimas de Tonhão. Ok, ok, ok. Diferentemente do outro lado, faz barulho quem gostou das rimas de HB. Agora
HB 1-0, mas aí família, manda avisar aqui tudo que vai! Volta! Menos a mão lá em cima, papai. Fica mal lá em cima. E aí, levanta a mão, não é assalto, nem quadro, mano. Levanta a mão, você tá com medo não. Quem não me colou lá em cima é uma puta mancada. Puta mancada. Vou puxar o que inspira, pai. Vou puxar o que inspira. Quem colou lá em cima? Se esse me inspirar, isso é chato. É, eu não sei mais o que vai inspirar, não. Quem não me colou lá em cima tá morto por dentro. Uou, uou, uou. O MC ganhou primeiro e ele te bateu sem dó. Segura o B.O., segura o B.O. Você leva pro terceiro, a sua vai ser maior. Segura o B.O., vem, segura o B.O. Vem no uou, uou, uou. Veja como é que eu já faço marola. Você quer falar de pé e aqui não é pata. Contigo a cabeça te rola. Você se tu vai pegar visão. Agora mano de mim tu não passa. Tu quer falar mano de cachorro, tu toma um couro, acabou da raça. Pá, sapato, eu faço agora na frente que você tentou cabaço. Mas só que tu não foi um oponente. Mano, tu vai perder pra mim. Cê sabe aqui no calabouço. Fica olhando pra baixo, porque tu parar no meu bolso. Tanto teu bolso que eu tô dentro de você. Que se foda meu pai, mas que eu tô me chama. Tentando a batalha que ele cola, pois ele fazendo a pessoa. Tu dentro do bolso, pode me chamar de veloz e furioso. Só que dinheiro dentro da carteira, cê me guarda, mas eu sou precioso. Cê tem que ver, eu tô brincando. Disse que acaba com a raça. Impossível, meu mano, porque eu vim de onde você veio. Hoje eu sou seu parça. Acaba com a minha raça, você não é o gera. Onde eu tô, eu sou a planta que não acaba, se põe em fera. Só que você que já perde pra mim, tá vendo como é que eu te quebro, mano, nesse improvisado. Você quer tentar bater de frente, veja como uma vez é mais solidado. Você acha que ganha de mim, veja como é que no Speed Flow, mano, eu tô consagrado. Eu não vim do mesmo lugar que você, porque eu não vim do Speed Flow mais travado. Não! Até porque quando eu faço speed flow, volto pra casa pra treinar. Então se eu posso treinar, quer dizer que eu posso melhorar. A gente já falou, vou lembrar. O melhor speed flow vem do Ceará. Mano, não é transversão. E speed flow vem do Ceará. Mas o melhor não vem de Toyão. Por isso, mano, que você já perdeu. Veja como é que eu te mato no detalhe. O melhor speed flow, mano, é de HB. E o de Ceará é do M. Charles. M. Charles pra peste, tu não lado do Nordeste. Batendo esse cara que tá pensando, mano, que acaba da peste. Na verdade, você é ruim, porque perde pra mim. Porque ele fica logo no caminho. Passando lá na corrida, dá tchau pro Matri. Só que você já tentou, mas falhou na missão. Ele quer falar, mano, que é McQueen. Eu ganho aqui a Copa Pistão. Só que você já perdeu. Agora, mano, não se liga. Só faz gaguejar, tá se focando com tua língua. Cala tua boca, que o Tony destrava. Esse elemento tá pensando que eu me pergunto na palavra. Cala tua boca, elemento que o Tony tá te mostrando o que é hip hop. Nunca tô me travando que eu atiro mais rápido do que uma Glock. E quem que é o terceiro round? Grita o quê? Sai! E aí, gente, errado, eu mostro, põe mais uma ficha pros meninos se matar aí agora, mano. Agora alguém vai matar alguém. E a mão vai pra onde? O alto, mano, a vibe é a mesma. Vem virar com as duas mãos, porque a vibe tá boa. Vem com as duas mãos pra cima, quem puder, com as duas mãos, vem em geral. Aê, você que tá vendo esse vídeo, se você é de São Paulo e nunca colou na Leste, cola, né, porque o bagulho é louco, você tá mostrando. Vem geral com a mão lá em cima, família. Olha a merda! Vem! Se o MC é cabuloso, então não tem por que perder. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? O que ele ficou aqui é melhor representar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Sabe o que eu podia? Eu podia dizer que o ZN é melhor que você, mas compare da mesma forma que você fez comigo, dizendo que eu sou pior que o M. Charles. Mano, ficar comparando nordestino é uma coisa feia. Eu tô aqui pra tomar e tomar essa cena que me odeia. Mas
Só que agora tu tá desequilibrado. Você falou, mano, tá certo e eu te odeio, mas falou pro cara errado. Eu não vim do mesmo lugar que você. Na moral, mano, você demorou. Eu não disse que era melhor que você. Disse que apenas tinha um melhor speed flow. Não tem, não tem. E nem posso de talento. Tá pensando que eu não sei como é que funciona. Me firma firme, tu disse que chegou antes de mim. Olha o papo do elemento. Sendo que eu tô aqui desde dezembro. Você chegou agora e eu tô há mais tempo. Mas só que, mano, eu já intercalo. Realmente eu cheguei agora. Eu vou fazer muito show em São Paulo. É por isso, mano, que perdeu. E agora eu acabei com tua essência. Como é que eu cheguei agora se no primeiro round tu disse que eu sou referência? É sim, pois eu vi esse cara levando um burrão lá na batalha do M. Charles, meu mano, contando no rap Jordão. Por isso que tu ele te mata. É com flow, é com métrica, que a língua da pancada que tu bom. Já acabou, Jéssica. Mas só que tu falhou nessa instrumental. Essa de acabou, Jéssica, não foi comigo, foi com o Dobby de Natal. Você tá perdendo numa batalha, e o hip hop já tô comum. Eu sou tanta tua referência que tu não é MC, tu é meu fã número um. Meu fã desse cara, se ele não manda uma rima. Na verdade, meu pipa de mão, eu sou fã de você. Eu quero que bata na muralha da China, que tu nem é tipo porque tá te matando na batalha. Meu mano, você sabe que você não está presente. Que se eu sou fã, tô com a quadrada e você é o fifi que sente. É por isso que você já perdeu. Agora a tua rima já te maltrata. Se tu é quadrado, eu sou 50 cent. Tu mesmo falou que tu não me mata. Se eu sou a prova de bala, agora mano aqui na escota. Aqui não é o 50 cent, 50 cent é derrota. Fechou! Ah, Duncan! Soruken! Até Duncan! Luiz! Perfeito! Porra, barulho pra batalha! Ufa, agora alguém matou alguém, acabou a amizade. Ó o pé, ó o pé. Aí, os caras se abraçaram. Por ordem de rima, justo e consciente na votação aí, ó. Ó o podcast paralelo. Por ordem de quem começou, faz barulho quem gostou das rimas de Tonhão! Diferentemente, barulho pra quem gostou das rimas de HB! Mão lá em cima, né, no visual, mão lá em cima e barulho. Aí, levanta a mão e faz barulho quem gostou das rimas de Tonhão. Certo. Mão lá em cima e barulho pra quem gostou das rimas de HB. A gente pode até contar, mas no visual tá aparecendo mais HB, mas a gente pode contar. Vamos contar. Mão lá em cima pra quem gostou das rimas de Tonhão. Mantém, mantém, segura que vai contar. Mantém, segura que vai botar ainda, vai chegar aí. Só os dois. Hello Brasil, hello, hello. Hello Brasil, oh my god, yeah, very good. Bota fã no nome dela. Olha a palma de Roma do Real. Chama quem chama. Não parece, mas é uma loja. Vem pra loja, cara. É uma... 49 mãos pra Tonhão. Certo. Mão lá em cima pra HB. Levanta e mantém. Vou contar, certo? Começar aqui. Gente, vai levantar na mão? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Quem quiser lançar uma bala de goma, dá um salve no Pitágoras. Claro que eu tô indo. Mano, Pitágoras. Todo dia eu tô. Ah, só quem é pegou essa referência. Eu também. 43, 45. E agora? Foi eu passando pra próxima fase, minha família. Mas aí, muito barulho pro HB.